Figuraças, começando mais um vídeo para o nosso canal. Ainda sem expositor, sem coleção, você que não acompanha o nosso canal, eu me mudei e não tenho mais meu expositor, não tenho mais nada, tudo encaixotado, mas já tenho uma mesa para sentar e conversar e expor algumas coisas que vão chegando. E para você que é marvete e coleciona a linha Marvel Legends, trago novidades que eu acho que vocês vão. Gostar. mesmo quem não, não é Marvete, é, é, é de Seneco, vai também curtir muito, muito essa notícia. Para quem não conhece, Marvel Legends é aquela escala articulada de 6 polegadas, que começou há muitos e muitos anos lá atrás com a Toy, Toy, com a Toy Biz e depois foi assumida pela Hasbro há muitos anos e que vem trazendo tudo, tudo, tudo de Marvel, especialmente comics uh, em, na sua linha aí de figuras. 6 polegadas, 15 centímetros e agora com a história do MCU dos filmes até Endgame tudo que uh, veio isso aí, tudo que termina em Endgame virou Infinite Saga então não só pela Hasbro mas por outros fabricantes isso aí, é tudo Infinite Saga e a Hasbro tá é, relançando ou trazendo figuras do MCU momentos do MCU que eles consideram importantes então tem packs com Thanos, com o Capitão América Endgame é, tem da uh, Scarlet Witch, tem muita coisa. E também, recentemente, há uns meses atrás, anunciaram uma outra linha que é a linha de séries do Disney Plus. Então vai ter figura da, do Soldado Invernal e do Falcão: Falcão e Soldado Invernal, Wanda Vision, e vai ter figura também uh, do, do agente americano. Então é uma linha baseada só nas séries que a gente tem acompanhado com a estreia da animação do da série do Loki estreia agora nessa semana é uma série muito esperada Deus da Mentira o que aconteceu com ele depois daquela bagunça total de Infinity War e Endgame saberemos muito em breve a Hasbro já comunicou que as pré-vendas da figura do Loki começam agora na Happy Dia 9 e 10 de junho, estamos em 2021. Então, essa série, que é uma série do Disney Plus, ela tem as figuras uh, do visão branco, aquele que a gente viu no WandaVision, tem as figuras que eu mencionei, tem o Sam Wilson de Capitão América, porém, o Sam Wilson com o escudo ele vem sem as asas do falcão e o Buff, que é Build the Figure, isso é. Cada é, que é, uma, é uma, um pedaço de uma. Geralmente é um pedaço de uma figura que vem com outra figura para você construir isso. É, em cada série você tem um pedaço de uma figura maior. Nesse caso não vai ser bem uma figura, mas vai ser a, é, vai ser, vão ser as asas do Falcão, é, os acessórios que ele usa para voar. E com uma base é, voadora. Então se você quiser o Sam Wilson de Capitão América e voando, você tem que uh, garantir. As figuras dessa Wave toda do Disney Plus. Porém, a figura, de novo, a figura do Loki. Ele está ali a paisana de gravatinha, baseada nessa série que está aí é, é, sendo inaugurada, está sendo lançada essa semana, vai ser vendida via pré-venda no site da ReHap. Eu vou colocar aqui no descritivo o link diretamente para vocês acessarem. E para comemorar, essa série do Loki que está chegando e muita gente está ansiosa. Gostei muito de WandaVision, não esperava muita coisa, mas fui sendo contaminado ao longo das, das, das edições, dos capítulos e terminou muito, muito legal. Espero que do Loki seja a mesma coisa. Falcão e Soldado Invernal também gostei bastante, inclusive o Barão Zemo também está nessa, nessa Wave para você completar as asas do Sam Wilson figura legalzinha também. Eles me mandaram algo que vai agradar muito muito o meu sobrinho, porque eles têm, a Hasbro tem uma linha que chama Titan Heroes, que são bonecões de 30 centímetros. e com menos articulações, mas é uma linha muito legal para ser introduzida para a molecada. E tem outras figuras lá. Isso aqui também está. Isso aqui não é lançamento, mas está disponível no site da ReHap. E eles mandaram esse lock que é baseado nessa animação 2016. Então, tá aqui. Pouquíssimas articulações, bonecão de Olinda, bonitão para para molecada. Baseado aí, quem lembra muito lá do começo dos primeiros filmes do, dos Vingadores, mas ele tá mais para para animação mesmo. Então isso aqui também você que tem criança pequena e tal ou molecada pré-adolescente que ainda gosta desse universo, é uma coleção relativamente barata e bacana para iniciar aí. e não esqueçam os Marvel Legends aí em breve chegando nessa nessa toada aí da, da animação do Disney Plus com a pré-venda no site da ReHap. acompanhe o nosso canal que é responsável aí por essas boas notícias aí que nos nos chegam agora no meio dessa turbulência de mudança e outras coisas que acontecem na minha vida e nas, na, nas vidas das outras pessoas aqui do canal Muitíssimo obrigado, comentem aí se vocês gostaram dessa, dessa Wave do Disney Plus e o que vocês esperam aí dessa série do Loki, tá bom? A gente se encontra em breve no próximo vídeo. Até mais, tchau, tchau!